Eu estou muito feliz por ser homenageada esse ano, né? Inicialmente me pegou muito de surpresa, né? A gente não espera, mas foi um momento muito legal. É um momento que eu estou dando uma retornada para a dança, né? E ao mesmo tempo vou ter a oportunidade de estar olhando para esse passado, para essa produção, não só como bailarina, mas como pessoal do Caso Povo. Então está sendo um momento bem, bem interessante, um momento de síntese, de muita coisa interessante. Certo. Fala um pouco sobre essa questão desse retorno, Maria Eduarda, que desde o ano passado aí se você tá. Veja, quando eu me afastei um pouco da dança artística, né, eu fui procurar mais a questão do movimento, mais um trabalho corporal terapêutico, integração estrutural, depois eu estudo psicologia, porque esse corpo é psicólogo e vai além do físico. E esse movimento todo me fez olhar, né, reolhar, olhar de novo para essa dança, para esse movimento. E que me fez começar a retomar a dança. Desde o ano passado, a gente começou a fazer algumas oficinas, e junto com a Ana Rosa Zirco, que era do Caso Corpo também. E depois disso, recebi um convite, né, de Paulinho, do Acup, e eu estou coreografando o novo espetáculo do Acup esse ano. Está sendo bem legal, porque de repente a dança retornou, né, entrou de novo. Precisou fazer toda uma tese, uma síntese e uma síntese nesse momento. Como Está se fosse sendo um bem legal. fechamento de um ciclo, né? E Você o falou. ciclo, exatamente. Certo. E tem a questão do livro também, eu esqueci de perguntar isso enquanto a gente estava conversando. Que você tem um livro sobre o método Rolf, que você vai estar tá lançando durante o festival também, né? Em outro É um momento. livro que exatamente vem dessa minha procura e questionamento e busca desse corpo com um processo de transformação do indivíduo como um todo. Então o livro faz um paralelo entre duas linguagens, o método Rolf, do Treinda Rolf, e o processo de individuação de Jung. É um trabalho onde a pessoa vai estar usando um trabalho de imagens, de imagética, de colagens, e vai recebendo as sessões. E a gente vai vendo ao longo do processo o quanto tanto as imagens foram transformadoras, como a própria relação com o corpo, a consciência corporal, o redescobrimento desse corpo, fez todo um processo florir e desabrochar. Então é bem interessante o livro e foi um processo de pesquisa.